Fala galera, mais vídeo aqui de Free Fire e hoje vamos jogar CS na Kiara. Yuri, eia! Esse aqui é boot, esse aqui é boot. Não, meu filho. Beleza. Cadê tu? Mano, eu tinha bugado. Já vamos logo de cara no galpão? Quer saber? Vou logo no soco. Cara, eu acredito que eu chamo esse jogo. Mano, o cara é hacker. Por quê? Eu vi ele atravessando a parede. É sério, ele atravessou a parede do galpão. Nossa. Mano. Foi eu de internet. Eu vi ele passando assim, ó. Zoom. Como se fosse um fantasma. Ei, salva aqui, mano. Eu tô cover. Ninguém me salva, tô cover. Aqui, me salva, por favor. Tô cover. Ele fez propósito. Não, nem se preocupe, cara. Eu não vou nem salvar. Não vou nem olhar pro teu corpo. Tá meio bugado. Esse daí é o que era rápido. A minha vida 225. Ó, bora todo mundo assim, fazer amizade, gente. Fazer amizade. É, vamos fazer amizade, sabe? Eu vou, sim. Vamos. Tá. Ei. Meu filho ia fazer amizade. Meu filho fazer amizade não é andar agachado por aí, não. Ele só quer levar o capa mesmo. E dar agachado andando por aí. É, eu sei, eu sei. Isso é maluquice. O que é isso? Esse cara já quer me matar. Ó, quando eu achar a cabeça dele, eu vou meter tanta bala. Viu? Deu um capa, um capa. Capa de soco, mano. Deitei dois. Deitei um cara de soco. Eu deitei, tá? Acabei de matar. Ei, finaliza, mano. Finaliza. Finaliza, porque tem. Tudo ali, ó. Ah, não, mano. Que é isso? Sei lá. Ah, ele tem bastante munição pra gastar, né? Pra finalizar os outros. Não! Não! Saco! O soquinho é poderoso. Tá empatado até agora. Empatado, 1-1. Ó, tô na altura da minha águia. Ó, queria usar aqui, ó, o de esquibunda. Sei lá como é o nome disso. Usa. Não, só que não tem um cabo. Não tem. Vai lá. Ele foi cortou. Foi ladrão. Ele foi ladrão. Ladrão. É quem usa roupa de ladrão é hack. Então quem cortou foi um hack. Mano, o que é isso? Eu não coloquei nem a cabeça pra fora. Bandido rápido. Yuri, salva aqui, vai lá. Tá não, meu filho. Aí. Ah, me mata logo, cara, me mata logo. Peraí, eu tô indo até você. Mata ele. Bobo. Bobo o quê? Eu já deitei então, tá, meu filho? De soco? Não, de arminha. Ah, de arminha. Cadê os outros dois? Finalizou, né, Yuri? Mano, dá 66 de dano na barriga. Poderoso. Eu sei. Agora tem que achar o outro. O outro aqui, ó. Ô, louco! Sobe e fica um do lado do outro. Bora. Quem subir, morre.
Quem não morrer, morreu. Hã? Então vamos, né? É, tá 2-1, então vamos logo resolver essa briga. Briga velho. Bora, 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 sobe. Não. Tomou um carro. Não, eu não quero, Moreno. Ah, já tá aí tu, né? Já tem um cara em cima. Eu sei. Pronto, já matei o primeiro, né? De boa. Deitei um de boa. Gente, o engraçado é muito bom. É muito bom ver o capacete lá. Né? Muito massa. A gente mudou esse negócio aí, agora é muito massa. É, agora a gente tem que ver, né? Tem que ver, porque. Nem tu caiu até aí, tu é doido. Só dois, então vamos ver se se comporta, viu? Se comporta, cara. Acho que eu já sei onde os caras estão. Ah, eu vi um. Aonde? Ele tá ali, ó. Tá. Eu não sei marcar, né? Tem como marcar aí, tem, só não tem. Eita, ele tá subindo. Eu vi, cara. Tá subindo aí? Ai! Nossa, não gasta bala não, enfim. MP5 tem gastando bala muito rápido. Verdade. Pior que é verdade. Vai, agora a gente bater eles. Vamos que vamos. Não, só presta atenção. Ih, vou matar. Não, eu sonhei alguém. Joguei duas granadas. Acabei com dois. Vai. Me dá munição assim, bicho, fazendo. Tá bom assim? Só te dei 30 porque eu não sou besta. Peraí, eles podem acertar a gente. Ei, mano, sabe o que é? Mas bem que tu não deixa matar os caras, não. Ai, matei um já. Mano, tem um cara aqui, viu? Ai. Ah, não, é o Felipe. Ai. Mano, teria que ter pegado a outra arma. Agora tô muito louco. Vai, tá ali. Bora, tem que matar. Tá aqui, ó. Costa. Ó. Ele tá me atirando. Meu Deus, vem logo. Pronto. Ali, costa. Ah, não, salve. Tava a cover, mano. Não, mas tem um cara que não sei de onde que ele tá atirando. Não, o cara só tá aqui. É visível, bicho. Tá vendo? Vamos zoar com a cara dele. Bora fingir que a gente é boot. Mano, eles já estão ali no meio. Nossa! Opa! Não vai não. Vai pra você, vem cá. Deitei. Boa. Pronto, headshot. Quer dizer capa. Headshot. Ah, não, atirei errado. Esse setor aí. Valeu. Aí tá com a granada ali, toma. O cara já matou. Ih, dei 90. É, miei ele. Não, cara, roubou meu kill. Dei 93 dano nele, ele rouba o kill. Nossa. Safado. Olha aí o último cara.
Ai, ele é muito brincado, moleque. Toma! Olha, se você gostou desse vídeo, se inscreva no nosso canal, dá um like e tchau! Tchau! Yuri!